teste, né, que está para começar. É importante demais trabalhar contra a equipe profissional, né, para que, até para que aqui a comissão da equipe profissional veja os atletas que nós temos nas bases, né. E graças a Deus fizemos um bom treino, né, graças a Deus usamos todos os atletas, usamos 22 atletas, né, que estavam aí, à disposição da nossa categoria. É, e graças a Deus um grande jogo, um bom treino. E esperamos ter outras oportunidades para que esses meninos venham aqui trabalhar, para que as pessoas comecem a ver, né, e que subam, né, mais alguns atletas da equipe da base.